Boa tarde a todos. Inicialmente, eu gostaria de agradecer a oportunidade de debater mais um pouco sobre direito militar. Agradecer o convite do Dr. Loraci, bem como do Dr. Eugênio. E sempre que eu estou num evento desse, me vem à mente uma passagem na minha vida profissional que foi muito marcante, né? Assim, eu estou na AGU desde 2007 e, desde lá, trabalho com demandas de militares civis, de servidores civis e de militares, né? E uma dessas oportunidades, eu atuava lá, hoje atuo perante o STJ e na Direção Nacional da Matéria, mas em uma das oportunidades, em 2011, 2012, não lembro bem qual foi desses anos, eu, em cooperação com o TRF1, a gente foi ajudar em uma das metas do CNJ, dos processos mais antigos, né? E, por curiosidade, alguma coisa me chamou a atenção, que os processos mais antigos que a gente estava atuando em análise eram matéria de militar. Sei que talvez não seja uma realidade do TRF4, que a gente percebe que sempre está na vanguarda e em matéria de militar, bem com essa visão nacional que eu consigo obter lá em Brasília. E perguntei ao desembargador, por que os processos mais antigos são os processos de militares? E ele, francamente, falou, porque são processos mais complexos. Então, acaba que agora vai ficando no meu acervo, assim, do lado, né? E eventos como esse, a gente consegue colocar uma luz nesse problema que é tão complexo, ou por uma norma complicada, ou por uma especificidade da realidade militar, que foi tão bem colocada pelo general no início, ratificada pelo coronel Luciano. E agora eu venho trazer para vocês uma experiência, e aqui foi interessante colocar o link, que é justamente o lead case que chegou no STJ e foi resolvida esse ano a questão da possibilidade da reforma sem nexo, né, no serviço militar, do militar temporário. Vou pedir licença também para fazer a explanação em pé, que eu acho que é mais tranquilo. Então, vamos lá. Assim, o Luciano ele já abordou algumas coisas que eu ia falar, só que agora eu vou especificar e falar especificamente como aconteceu o julgamento e quais são os nossos desafios daqui para frente. A apresentação ele vai ter alguns tópicos, né, até para tornar uma questão mais didática, que vai ser a introdução. Vou falar um pouco como é que acontece a litigiosidade na nossa visão da reforma e reintegração militar. O julgamento especificamente do ERESP, então foi um julgamento bem complexo, demorado e bem debatido. Quais são as consequências desse julgamento hoje? E quais são os próximos desafios que ele nos apresenta, né? Aqui, a gente tem um panorama, isso aqui é uma visão nacional do tema, da matéria. Aqui eu dividi em regiões. Hoje, a União tem, assim, tramitando em processos de reintegração, coloquei reintegração, porque acaba que a demanda, ou em reintegração barra reforma, e aqui tem uma especificidade, que a Sandra me falou, que acaba que de reforma, quando, como o sistema é reintegrado, vem para a gente como reintegração. E esse aqui é do nosso sistema Sapiens, do acompanhamento processual, onde a gente consegue mapear e onde estão os processos. Se vocês forem ver aqui, hoje, a quarta região ela vai estar em terceira colocação em matérias dessa natureza. E aí, assim, como o coronel Luciano falou, muitos processos e muitos escritórios de advocacia, depois da operação, isso aqui não era assim. Até 2016, 2017... Aqui era o primeiro lugar em casos de reformas e reintegração. Porém, com a operação Reformados e também com aí é na necessidade em que a gente vai evoluindo, né? Com a criação hoje, a gente tem uma equipe de grande desempenho, que é quadro militar, que o coronel Luciano falou. A nossa defesa melhorou substancialmente, porque aqui, como a gente vai ver, muita coisa precisa de prova.
Então, assim, essa prova a gente conseguiu produzir. Então, a taxa aqui não ficou mais um local apto, hábil de judicializar. Então, eles começaram a ir para a primeira região. E aqui a curva está crescente. Então, hoje, a judicialização e reintegração / reforma migrou para o TRF da primeira região. Né? Porque, até porque também, com a gente observou com a Operação Reformados, de uma forma ou de outra, a gente deixou, inverteu um pouco o ônus da prova. Então, assim, pelo menos mostrou, jogou luz que não é bem aquilo. Antes, assim, eles conseguiam eliminar inauditatória parte, sem a gente ouvir. Então, hoje já não é bem assim. Então, isso fez com que eles migrassem e aqui eles estão concentrando na primeira região. E aí, como é que acontece essa litigiosidade? A litigiosidade, elas querem geralmente a anulação dos licenciamentos. E, na maioria das vezes, eu acho que 90%, vem de militares temporários. Aqui é só para ter um resumo do que o coronel Luciano já colocou aqui, que aí a gente vem, primeira pergunta que a gente se faz, a incapacidade para atividade militar? E que tipo de capacidade é essa? Se a incapacidade ela for temporária, a gente vai começar a falar da reintegração. Se a incapacidade ela já for convalidada, já for definitiva, a gente vai falar sobre reforma. Né? E aqui a nossa apresentação ela vai se concentrar aqui. A depender da reintegração, e se ela tem nexo ou não, vai ter um resultado. Se teve nexo, ele vai ser reintegrado como adido. Sem nexo, é a questão do encostado também que já foi colocado. Se a questão, a incapacidade, ela for definitiva e ele for considerado inválido, aí, independente do nexo ou não, isso aqui é bem um resumo do que a gente vai ainda entrar, certo? Inválido ou não, com nexo, ele vai ser reforma com provência ao posto superior. Se ele é inválido, reforma com proventos do mesmo grau, né? Se for sem nexo. E aí, se ele não é inválido, sem nexo, licenciado ou encostado, para se tiver alguma incapacidade para a vida civil ainda temporária, né? E com nexo, reformas com proventos do mesmo posto. O ERESP, ele analisou aqui, ele foi, verificou que era definitiva a incapacidade, e chegou nessa parte aqui, se ele era inválido ou não. Essa aqui foi a questão debatida no ERESP 1.123.370. O que foi que ele tentou definir? O que foi que o STJ tentou definir? É possível a concessão de reforma a militar temporário, incapacidade somente para as atividades castrenses, em razão de doença ou acidente? Sem relação de causa e efeito com a atividade militar? Acho que é até a sua pergunta, né? Então, isso aqui é o que foi debatido durante praticamente 3 anos nesse julgamento. Nada mais do que 18 vezes ele foi pautado, teve 18 vezes. Teve 6 votos vistos lá e a gente ainda teve que analisar a questão de uma possível conformação ou pacificação do STJ sobre a matéria. Então, aqui começou em dezembro de 2015 e apenas em, acho que foi dezembro de 2018, que foi concluído o julgamento e o acordo foi publicado agora em março de 2019. E uma questão que o coronel Luciano, vou reportar muito, porque tem muita interligação às nossas palestras, que ele colocou, muitas questões jurídicas, elas já foram definidas. É, já tem definido o que a gente tem muito se discutir aqui, é questão de fato. Porém, essa é uma questão jurídica e que ela realmente ainda precisava de uma definição perante o STJ. E a gente vai ver aqui que não foi fácil o STJ chegar a essa definição. A primeira questão, dezembro de 2015, esse ERESP é de relatoria do ministro Og, ele conhece dos embargos de divergência,
né? Ele fala que realmente é possível, porém, ele nega provimento a esse no mérito, ele vai no mérito e fala, nega o provimento porque a decisão proferida pela Corte Especial no julgamento do ERESP tal, 1.095.870 do Rio de Janeiro. Ele parte da premissa que a Corte Especial já tinha julgado, e ele cita esse precedente que a gente vai ver da ministra Laurita, tinha definido o entendimento do STJ. E assim ele não entra no mérito. E aí seria, o que é que aconteceria para a AGU? E aí até falando, e nesse momento do julgamento, começou a ter, era bem no momento que estava se discutindo o novo CPC. E isso estava muito ainda assim, era o início da discussão da jurisprudência coerente, da jurisprudência uniforme, de obedecer o que já tinha se julgado. E para a gente ter, começou a complicar qual seria o nosso desafio. Será que realmente, nesse ERESP aqui, 1.095.270, a Corte Especial se debateu sobre os fundamentos, será que nesse processo a gente pode dizer que a Corte Especial definiu um precedente que deve ser alinhado para os demais órgãos julgadores, né? E aí a gente vem. E aí a gente começou a analisar, e a partir daí, de março de 2016, a gente começou a verificar qual seria a estratégia. A gente voltou os olhos para esse 1.095.870. A primeira coisa que a gente observou, que no trecho da decisão desse ERESP, ele falava sobre houve relação de causa e efeito entre a doença e o serviço prestado e também possibilidade de cura. Então, será que seria a mesma coisa? Será que ele poderia citar como paradigma? Apesar disso, de se tratar de um caso que veio do Rio de Janeiro e que tinha de relação de causa e efeito, a conclusão realmente ela definia a questão para dizer, para dispensar a necessidade do nexo quando a doença eclodia durante a prestação militar. E para isso, para fundamentar a decisão, ela cita uma decisão do Sérgio Cuquina, da primeira turma. E eu grifei aqui em vermelho que isso é importante, do 6 de fevereiro de 2014. E ela coloca, não, e essa questão é interessante, porque nesse ínterim teve uma mudança de entendimento. E principalmente porque no ERESP, a gente vai ver quando foi ver a admissibilidade, que é a próxima, acho que é a próxima, deixa eu ver aqui. Acho que não, peraí. Quando ele vai analisar a admissibilidade, a gente percebe que o ERESP ele vem do voto da quinta turma, que é pertencente à terceira sessão, e a gente alega que estava em divergência com o voto da segunda turma, que é da primeira sessão. E esse fato ele tem uma certa relevância, porque em 2011, inclusive, o ERESP ele é um recurso de origem daqui do Tribunal Regional da 4ª Região. Ele estava lá no STJ desde 2009 para ser julgado. Ele foi um resquício dos processos que ficaram na terceira sessão. Porque em 2011, o STJ fez uma mudança, né, de competência e coloca a competência para julgar demandas de servidores civis e militares para a primeira sessão. Porém, os processos que ainda estavam, e ele chegou em 2009, lá na terceira sessão, ainda continua de atribuição da terceira sessão. Mas, quando ele foi julgar, e quando esse RESP foi julgado, né, na terceira sessão, ele utiliza o julgamento e o entendimento da terceira sessão. Ele não observa o novo entendimento da primeira sessão para ser julgado. E foi com base nisso em que a gente levou, por isso que está na Corte Especial. Porque teve aí a terceira sessão julgando um processo de antiga competência sua que estava conflitando com o processo da primeira sessão, que é de competência atual. E aí foi para a Corte Especial. E isso
volta e meia acontece, considerando que ainda existem esses processos residuais na terceira sessão. E foi com base nessa competência também que teve aquele processo paradigma, que aí a ministra Laurita era relatora. E aqui ela coloca, né, e pega esse entendimento do Sérgio Kuchina, apesar de estar fundamentado naquele entendimento de uma turma competente, né, que é a turma da primeira, que a primeira turma faz parte da primeira sessão, porém, já no final de 2014, a gente já encontra também entendimento do próprio Sérgio Kuchina, né, e da primeira turma, em entendimento contrário. O que a gente começa a trabalhar dizendo, não, esse não é mais o entendimento da primeira sessão, a sessão competente para julgar. Logo, é necessário que a corte especial se debruce sobre o tema. E outra questão interessante aqui é que nesse ERESP 1.095.870, que definiu um tema que tem grande impacto para a gente em alguns processos, ela também julgou monocraticamente. Ela negou provimento monocraticamente ao nosso ERESP. E aí a gente só conseguiu levar a questão em agravo interno. E, mais uma vez, a gente pediu, e assim, muitas vezes, eu acho que depende do tribunal, mas também o agravo interno lá é julgado em lista, a gente não conseguiu debater com todos os ministros com provimento da Corte Especial. E foi com base nisso que a gente consegue que, aqui, o ministro Mauro peça uma vista antecipada. E aí, mesmo assim, louvando a postura do ministro Og, que estava fundamentando o seu julgamento, e esse julgamento era bem recente, que ele pegou como fundamento, né? Ele não entra muito no mérito, ele só diz, estou seguindo o entendimento da Corte Especial, nesse ERESP, que foi julgado há mais ou menos 6 meses atrás, eu tenho que seguir, e a gente tem que ser coerente, Corte Especial. E aí, mais o ministro Mauro, com todas essas observações que eu coloquei anterior, disse, não, peço vista antecipada, porque eu acho que é uma questão que deve ser debatida e vou, que ele não era da sequência de votar, e preciso analisar. Até porque, e ele usa aqui, os votos trazidos como paradigma são meus, que eram os votos, que eram os acordos onde ele era relator, que a gente levou para mostrar que existia uma discrepância no julgamento. E ele disse, eu como membro da primeira sessão, sei que a primeira sessão que é a competente não está julgando mais nesse sentido. E aí começa a se debater. Será que é possível a reforma de militar temporário quando não tem nexo? E como é que vai ser? O que é que a gente vai analisar? E ele começa a analisar, ele começa logo... Quando é que começa, como é que tem direito à reforma? Como é que ela acontece? E ele vai para 2 artigos especificamente. Ele coloca, a passagem do militar à situação de atividade mediante reforma se efetua ex officio. E aí ele faz uma conjugação com 106. E essa reforma ex officio pode ser aplicada como? Quando for julgado definitivamente para o serviço ativo das Forças Armadas. E aí ele entra mais profundamente. E aí a gente vem para o 108, que ele elenca quando é que acontece a incapacidade definitiva, que são esses 6 incisos, né? Que aí ele vai do 1 ao 5 e onde está a nossa problemática, que é o acidente ou doença, moléstia ou enfermidade sem relação de caso e efeito com o serviço militar, que é o 6. O 1 ao 4... ele é inerente ao serviço militar, tem um nexo, é em relação. Então, a reforma é automática. Já o 5 são aquelas doenças que são elencadas, né, pelo legislador como graves, o suficiente de também conceder automaticamente a reforma. E aí começa o nosso problema. E no caso do 6, é possível ou não? E aí a gente precisa ter todo o entendimento sistemático, que não é fácil, da lei 8, do Estatuto dos Militares, né? Então, há um tratamento diferenciado para incapacidade definitiva com nexo
e sem nexo? Essa é a primeira pergunta que a gente vai ter que se ater. Assim, há um tratamento diferenciado e ele está exposto no artigo 109, onde ele fala que o militar da ativa julgado incapaz definitivamente por um dos motivos constantes nos índices 1 a 5 do artigo anterior será reformado a qualquer tempo de serviço. Isso é interessante porque ele mostra aqui que do 1 ao 5 precisa de nexo e pode ser a qualquer tempo. Aqui a gente não faz diferenciação se o militar ele é temporário ou militar de carreira. O importante é que tenha nexo ou que seja algumas aquelas situações elencadas no artigo 5º, né, que é as doenças especificadas em lei que são graves o suficiente para dar direito à reforma. E a gente vem para rácio decidente. E aí isso aqui é a própria ementa, né, do ERESP. A reforma do militar temporário não estável é devida nos casos de incapacidade adquirida em função dos motivos constantes do item 1 a 5 do artigo 108, que o incapacite apenas para o serviço militar, independente de comprovação de nexo de causalidade com o serviço militar, bem como quando a incapacidade decorre do acidente ou doença, moléstia ou enfermidade, sem relação de causa e efeito com o serviço militar, que impossibilite o militar total e permanente de exercer qualquer trabalho da vida. E aí ele vem mais um pedaço, né? Então, será que não é só aqueles elencados? Precisa também ter o grau da incapacidade. Se essa incapacidade definitiva ela é apenas para o serviço militar, ele não vai ter direito à reforma, se não tiver nexo. Porém, se essa incapacidade ela é decorrente, ela vai até a vida civil, então ele é considerado inválido, aí nesse caso é a situação de reforma. E aí, é uma pergunta que acaba que a gente tem. Tem diferença, que eu já vi que existe essa dúvida. Há diferença entre o militar temporário e o militar de carreira? E foi com base nessa diferença que o ERESP resolveu a questão. Ele utilizou o artigo 111 para mostrar que o próprio Estatuto Militar ele fez essa diferenciação. Quando ele entendeu que o militar temporário teria direito à reforma quando não tinha nexo, ele entendeu que era o praça com estabilidade assegurada. Se ele não é estável ainda, ele não tem direito à reforma. E aqui a gente se resolve aqui no artigo 111. O militar da ativa agregado, julgado incapaz definitivamente por um dos motivos constante no item 6, né, que é o sem nexo, com remuneração proporcional ao tempo de serviço, se oficial ou praça com estabilidade assegurada e com remuneração calculada com base no soldo integral do posto ou graduação, desde que com qualquer tempo de serviço seja considerado inválido, isto é, impossibilidade total e permanente para qualquer trabalho. E essas duas questões foram colocadas pelo coronel Luciano. Então, quando é que o militar temporário, que não é, ou ele vai ter direito quando é estável, ou ele vai ter direito à reforma quando ele é considerado inválido. E aí, uma questão que foi super debatida no momento do julgamento e que ficou se discutindo e que, às vezes, não é tão claro em ler todos esses artigos de forma sistemática e que, se a gente tenta, muitas vezes, resguardar o princípio da igualdade, uma coisa... Quando o militar, mesmo militar de carreira, quando acontece e ele é reformado, independente de quanto tem nexo ou não, ele recebe proporcional ao tempo de serviço. E quando, como não tinha essa regra, antes a jurisprudência, quando ela estava oscilando, quando dava reforma para esses casos do inciso 6º, para o militar temporário sem nexo, ele era reformado com integral. Então, assim, a gente mesmo causava a desigualdade, né? Então, se a gente interpretasse assim, na verdade, ele estaria tendo um tratamento diferenciado do que os militares de carreira.
E aí a gente vai mais além. Aqui foi a tese firmada, né? Após esse julgamento e tudo, é um resumo do que a gente vem falando até agora, onde ele fala que a prestação do serviço militar e o militar temporário não estável é considerado incapaz somente para as atividades próprias do Exército, é cabível a desincorporação, nos termos do artigo 94 da Lei 6.880 e do artigo 31 da Lei de Serviço Militar. E aqui, por que ele fala isso e utiliza o regulamento? Porque o militar temporário, ele tem essa possibilidade que a administração ela renova ano a ano, a critério da administração é essa renovação dessa prestação de serviço, diferente do militar de carreira, né, que ele não é, ele já ingressa e ele vai ter direito até à inatividade ou à reforma. E aí, aqui, ano a ano, ele vai poder ter essa renovação. E aqui foi o resultado dessa votação. Após toda essa discussão, a gente teve o ministro Mauro Campbell iniciou a divergência, que em seguida ele foi seguido pelo Luiz Felipe Salomão. Ele só fez seguir, ele não fez um voto. Porém, o Benedito, ele teve uma importância no voto. Porque no voto vista dele, ele trata uma questão que inicialmente o ministro Mauro colocava, olha, não está bem claro essa extensão da invalidez, se está inválido ou não. Mas eu quero definir a tese, e ele define a tese. Só que no voto do ministro Benedito Gonçalves, ele disse, não, a questão ela está, e ele, inicialmente o voto do ministro Campbell era para devolver a instância inferior para analisar essa questão, para resolver o caso em concreto. Só que aí o ministro Benedito disse, não, está bem claro na sentença. A extensão, que aqui era até uma toxoplasmose, né? Era a visão monocular, ele tinha cego de um olho, então entendia-se que ele não estava inválido e sim incapacitado apenas para o serviço militar. Então, essa era a questão definida, bem colocada no acórdão, por isso que teve acesso para o STJ dessa questão fática, né? E aí o Benedito fez, não, nesse caso aqui, está bem definido, e não precisa devolver, a gente já pode julgar, e aí o ministro Mauro adere a essa questão e coloca. O Raul também, apesar de não ter um voto escrito, mas tem as notas taquigráficas lá, né? Ele coloca, e isso foi debatido, mas não está nos votos, que, na verdade, essa era a primeira vez que a Corte Especial ia se manifestar sobre a tese. Aquele ERESP anterior, como tinha sido julgado monocrático e tinha de lista, apesar que, assim, formalmente tinha sido julgado por todo mundo, mas não tinha tido o efetivo debate necessário para um precedente, por ser na Corte Especial um precedente vinculante, então precisaria discutir. Então, ele esclarece isso, né, no voto dele. O Félix Fischer também tem um voto bem interessante e todos vão na mesma linha. E contribuindo para o debate, ele coloca, olha, na quinta turma, quando eu voltei o RESP, eu realmente eu entendi que não precisava mais dessa do nexo para ter direito à reforma. Mas aqui, após o debate, a exposição do voto vista do ministro Mauro Campbell e do ministro Benedito, eu vou seguir também a divergência. Mudo o meu posicionamento e entendo que não teria direito à reforma quando não tem nexo de causalidade. E o ministro Herman Benjamin fecha o julgamento, né, e vai nesse sentido, onde a gente tem esse julgamento de 6 a 4. Os demais, quando votaram, foi só no sentido de seguir aquele precedente citado, que é aquele ERESP que foi julgado antes de relatoria do ministro Laurita Vaz. Não teve debate aqui se podia ou não de interpretação de artigos, e foi só dizendo, olha, a gente precisa ter uma jurisprudência uniforme, estável, aqui na Corte Especial. Então, como a gente já julgou há 5 meses atrás, a gente vai utilizar os fundamentos daquele ERESP
para julgar. Os demais não participaram. Então, foi de 6-4 o julgamento, onde se definiu. Hoje, a gente pode dizer que muita coisa jurídica já foi definida. E o nosso grande desafio hoje, realmente, é a questão probatória. E aqui, até aproveitando um pouco, saindo do que a gente discutiu, né? Mas trazendo um pouco do que o Luciano colocou, eu imagino a angústia de vocês quando pegam um processo e realmente não está lá todas as provas, fazendo uma meia-culpa também nossa da AGU, que por muitas questões a gente acaba que não leva as provas como deveria colocar. É, hoje, as questões de provas elas são essenciais para a definição dos casos. E aqui é um resumo do que foi decidido e o que é que a gente precisa perquerir quando a gente se debate numa situação dessa. E foi isso aqui tudo que ficou definido nesse julgamento. A primeira pergunta que a gente tem que fazer é: a doença tem relação de causa e efeito com o serviço militar? Essa é a primeira questão controvertida que a gente precisa saber. Se sim, ele vai ser reformado. Se não, aí a gente vai para mais duas perguntas, né? Não, mas a incapacidade apenas para a vida militar? Ou ele é inválido? Se ele for inválido, de acordo com o ERESP, ele é reformado com provento no mesmo posto. Se ele é incapacidade apenas para a vida militar, licenciado. E encostado, se ele ainda precisar de algum tratamento médico. Então, foi isso aqui que ficou definido lá no ERESP, né? E uma questão que... E agora? Como é que vai ser o pós-julgamento? Como é que a gente já enxerga a questão? Como é que está sendo tratado lá? A primeira coisa é o estado de sírio, né, que é a vinculação lá, horizontal, como é que está se comportando o STJ? Porque até ali, por mais que aqui a gente possa dizer que a questão estava pacificada, não estava. Foi muito debate entre eles, mesmo você via que ia ou não, foi um 6-4, foi apertado. A gente não sabe se a composição tivesse toda, tem alguns que a gente viu que tinha um entendimento que poderia ser diferente. Então, como é que está isso aqui? Hoje, o estado desse horizontal e vertical. A necessidade da definição das premissas do julgamento, que a gente já colocou. O que é que a gente precisa saber para aplicar esse julgamento? Depois, a possibilidade de extensão da tese às reintegrações, que também o coronel já falou um pouco. E o que é que está sendo... Eu querer passar um pouco para vocês o que é que está sendo debatido lá no STJ. A primeira coisa que aí tem que colocar é que o ERESP, por ter sido julgado lá na Corte Especial, a gente entende que ele é um precedente vinculante. Não é apenas um precedente persuasivo, né? Então, ele, como é uma orientação do plenário do órgão especial, os quais estiverem vinculados. E aí a gente já constata isso lá nos julgamentos do próprio STJ. E aqui... A gente já viu aqui que, já recentemente, né, agora em 9 de maio de 2019, o próprio ministro Og, que foi o relator que estava vindo com o julgamento desfavorável, ele já vai seguindo o entendimento do STJ e já cita o ERESP para negar provimento a um recurso especial. Então, se ele está negando também provimento a um recurso especial, e aqui também é do Rio Grande do Sul, provavelmente a tese já vinha em consonância do que foi decidido lá no STJ, né? Então, assim, interessante notar que o próprio relator já se curvou e já está aplicando na segunda turma. Também, e aqui, esse aqui tem uma importância, ele também cita... Estou trazendo aqui pessoas que não votou lá e estão nas turmas, né, que julgam militares. Semanalmente, eu recebo decisões monocráticas dos ministros aplicando o ERESP. E por que aqui eu trouxe uma específica do ministro Napoleão?
Porque nesse ínter de julgamento de 3 anos, teve decisões dele, apesar dele não ter votado, a gente percebia pelas decisões que ele proferia na primeira turma um entendimento diverso do que foi definido. Né? Mas, porém, depois do julgamento da Corte Especial, ele se alinha e já aplica o precedente. E, em decorrência desse entendimento dele, em 2018, não tinha concluído ainda o julgamento, ele dá provimento a um RESP, também daqui, da 4ª Região, dá provimento para dizer que não tinha necessidade esse nexo de causalidade para ter direito à reforma. Porém, como a gente também tinha os entendimentos já sedimentados na segunda turma, a gente fez outro ERESP. Então, tem esse ERESP que ainda está pendente na primeira sessão, com o mesmo tema, que é a mesma questão que foi decidida lá na Corte Especial, e de relatoria da ministra a Suzete, né? Então, é aqui, assim, na verdade, a gente entende, e eu acho que o julgamento vai ser favorável, porque é a Corte Especial, ou então será uma nova oportunidade para o STJ se manifestar. Mas a questão ainda está pendente. E aí, a gente vem à grande questão, e esse aqui é o nosso desafio atual. O ERESP, essa tese, a gente pode aplicar as reintegrações se a gente entender que é um militar temporário, que as lesões, que aí quando a gente citada de reintegração, a única coisa que a gente vai mudar aqui é que a incapacidade ainda é temporária. Já está definido que ele não tem, assim, não teve nexo de causalidade entre a doença que ele tem com o serviço militar. Será que a gente pode licenciá-lo? Será que a gente coloca o encostamento? Então, essa é a questão hoje a ser tratada. Até ali a gente tinha definido, assim, a nossa tese, e aí até colocando, a gente entende que se a lesão é definitiva e ele pode ser licenciado, utilizando aquele instituto da desincorporação, porque não poderia também ser licenciado na reintegração. A gente começou a tratar disso, e nesse RESP aqui, 1.540.930 da Paraíba, a gente traz, despacha, a gente faz um trabalho, discute. Esse aqui é de relatoria do ministro Gurgel do Faria, ele não participa ainda da Corte Especial, né? A gente traz, então, a primeira turma, ela teve a oportunidade de debater. Assim, vocês não vão encontrar esse debate no voto, porque foi muito mais uma discussão. Ele relata que tem a nossa argumentação nesse sentido, a entrega de memoriais, porém, ele coloca, olha, vocês estão inovando, eu não vou entrar aqui para julgar se cabe ou não. Porém, no discurso lá, o discurso que foi bem discutida a questão, e eles chegaram a falar, será que tem aplicação ou não? Eles chegaram ao consenso, em discussão lá, não está formalizado no voto, que não se aplicaria. Mas não se aplicaria porque ele não entende, mas é porque não foi debatido isso lá no ERESP. Não é porque não é cabível, mas é como a gente não pode aplicar o precedente, porque seria uma questão diferente. Então, a gente teria que debater isso em outro processo. Então, aquele precedente, ele não aplicou essa tese. Então, isso aqui é um desafio, refletir se realmente o ERESP 1.123.371 é aplicável às reintegrações. Isso não está sedimentado. E, assim, até colocando, eu sei que às vezes a gente fala, assim, como a AGU é parcial, mas eu quis trazer e mostrar que a gente está falando lá, porém não está definido, o STJ ainda não tem uma posição, só que a gente entende aqui que, nesse caso, seria o caso
Se ele precisa, se a incapacidade dele é temporária, a gente entende perfeitamente cabível aqui o encostamento, até para que defina o grau, que aqui ainda está indefinido, né? Porque se é temporário, se a gente vai estender ou não para a invalidez ou não, porque se ele recuperar, ele acaba o encostamento, né? E mantém o licenciamento. E se for considerado inválido, aí sim, aí há a reforma. Então, essa aqui é a tese em que a gente está defendendo, mas ainda não está definida no STJ. Não está debatida, porque ela ainda, como era SP novo, os nossos RESPs não estão vindo com essa tese ainda. Então, ainda precisa chegar lá. E aqui, a gente encontra algo já aqui no TRF4, recente, né? E ele fala, olha, não estando o autor militar até prato inválido, bem como não demonstrada de forma inequívoca a relação de causa e efeito cometida inviável à reintegração pretendida. Contudo, como a situação do autor se manifestou no interdito da caserna, é devido à sua permanência na condição de encostado. Então, não é bem, mas ela começa a sinalizar aqui a possibilidade do encostamento quando no caso de reintegração, quando não tem nexo. Então, esse aqui é o mais recente, de abril de 2019. Não faz um liame lá com o ERESP, mas a gente pode entender que começa a pincelar o que a gente vem debatendo. E aqui, assim, eu não entrei muito, porque muita coisa o coronel Luciano falou. Eu quis mais falar do julgamento e de como isso foi colocado lá. Me coloca à disposição para qualquer dúvida, até sobre reintegração também e reforma. Se vocês tiverem alguma dúvida, podem ficar à vontade. E aqui foi o que foi colocado.